Olá, meu amigo e minha amiga. Você pode formar mesilatos e tosilatos a partir de álcoois. Então, se olharmos para essa reação genérica aqui, nós temos um tosilato produzido a partir de um álcool, aqui na esquerda, cloreto de tosila, a piridina. Aí nós vamos conseguir produzir aqui na direita um tosilato. Para entendermos o mecanismo, nós vamos olhar aqui o cloreto de tosila. O enxofre está ligado a dois oxigênios e um cloro. Como os oxigênios e o cloro são mais eletronegativos que o enxofre, eles vão puxar o par de elétrons para ele e vai gerar uma densidade positiva no enxofre. Ele é um eletrófilo, está sedento por elétrons. Por outro lado, o que vai acontecer com o par de elétrons ou um dos pares de elétrons do oxigênio do álcool? Vai vir e vai atacar o enxofre, fornecendo aqui para ele esse par de elétrons. Por outro lado, o que vai acontecer com essa ligação do enxofre com o cloro? Vai vir para o cloro, gerando aí um ânion cloreto. Então, o que nós vamos ter aqui depois desse processo? Vamos ter o enxofre, ele vai estar ligado no oxigênio que veio do álcool, o H, o R. Agora ele está com somente dois elétrons ou um par e está com uma carga positiva. Ligado no enxofre, ainda nós vamos ter um oxigênio de um lado e um oxigênio do outro lado. E ainda ligado o anel aromático, não esquecer aí da dupla, alternando com simples ligação e o radical metil. E esse par de elétrons que veio do oxigênio, ele foi formar essa ligação do enxofre com o oxigênio. Nesse próximo passo, o que que vai acontecer? A piridina tem esse par de elétrons sobrando no nitrogênio, ela vai funcionar como uma base de Lewis. O que que vai acontecer? Ela vai arrancar esse próton ligado no oxigênio. Então, esse par de elétrons do azoto vai vir e arrancar esse próton aqui, que é esse hidrogênio ligado ao oxigênio. Por outro lado, o que que vai acontecer? Esse par de elétrons vai vir e voltar para o oxigênio. Então, o que que a gente vai ter aí como produto deste processo? Então, nós vamos ter o R, o oxigênio tinha um par de elétrons, agora ficou com dois pares ligados no enxofre, o enxofre ligado a um oxigênio, ligado a outro oxigênio, ligado no anel aromático, não esquecer aí seis átomos de carbono dupla alternando com simples ligação e o radical metil. E nós formamos aqui o nosso éster tolueno sulfonato, que é também chamado de tosilato. Portanto, esses dois compostos são a mesma coisa. Lembrando que esse par de elétrons da ligação do hidrogênio com o oxigênio veio aqui formar esse par de elétrons isolados. Assim, uma razão para formarmos um tosilato é ter uma melhor reação de substituição nucleofílica. Então, vamos olhar primeiro formando um tosilato a partir deste álcool. Temos esse álcool aqui, a presença do OH. Aqui nós temos um carbono que apresenta quiralidade, ou seja, um carbono assimétrico. Aqui nós temos a reação do álcool para produzir o tosilato. Então, o que que vai ser produzido? Este composto aqui. Aqui nós temos que representar em forma de cunha, porque a reação não está ocorrendo no centro de quiralidade, está ocorrendo no oxigênio e vai ser produzido ao lado dele aqui o tosilato. Assim, o grupo tosilato é um grupo de saída excelente para as reações de substituição nucleofílica. Então, se formos em frente e fizermos uma substituição nucleofílica, poderíamos acrescentar algo como o brometo de sódio. Então, vamos acrescentar aqui o Na mais e o Br, o brometo, com 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ânion negativo, e o mecanismo de substituição, o SN2. O que que vai acontecer?
O oxigênio é mais eletronegativo, vai puxar o par de elétrons desse carbono. Esse carbono vai ficar com uma densidade de carga positiva. O par de elétrons do bromo vem e ataca esse carbono. É um ataque nucleofílico. Como vai acontecer com o mecanismo SN2? Vai ficar com a configuração invertida. Então, o que nós vamos ter? Nós vamos ter este produto aqui com a configuração invertida. Assim, a formação de um tosilato apenas torna esse processo mais fácil. Vamos falar sobre a formação de outro grupo, que é o mesilato, de modo muito semelhante ao tosilato. Então, vamos dar uma olhada nessa estrutura aqui. Se olharmos para esta reação geral, mais uma vez, nós começamos com um álcool. Desta vez, vamos adicionar o cloreto de mesila e vai atuar como base a trimetilamina, formando aí o mesilato. Vamos ver o mecanismo dessa reação, que é um pouco diferente da formação de um tosilato. Então, vamos ver o que acontece. A trimetilamina vai funcionar como base de Lewis. Esse par de elétrons vai vir e atacar esse próton aqui. O que vai acontecer? Esse par de elétrons vai vir para o carbono. Então, a trimetilamina atacou aqui o cloreto de mesalina. Então, o que nós vamos ter produzido? Nós vamos ter aqui o enxofre com a dupla ligação com o oxigênio, com a dupla com outro oxigênio, aqui o cloro ligado no carbono que foi atacado, esse carbono ligado a dois hidrogênios, acabou perdendo um próton, com um par de elétrons sobrando e com uma carga aí negativa, formando aí um carboânion. Então, esse par de elétrons da ligação veio formar esse par de elétrons isolados do carboânion. Na próxima etapa, esse par de elétrons vem e forma uma ligação dupla entre o enxofre e o carbono. Por outro lado, essa ligação entre o enxofre e o cloro, esse par de elétrons é empurrado para o cloro, formando aí um ânion cloreto. Então, vamos ver o que vai ser produzido aqui. Então, nós vamos ter o enxofre fazendo as duas duplas ligações com oxigênio, outro oxigênio, ligado nele agora a dupla com o carbono ligado aos dois hidrogênios. Mais uma vez, podemos pensar nesse enxofre como sendo eletrofílico. Por quê? Entre enxofre e oxigênio, o oxigênio é mais eletronegativo, puxa os pares de elétron para ele, gerando aqui uma densidade de carga positiva. Então, ele está sedento por elétrons. O que vai acontecer? O par de elétrons aqui do álcool vai vir e vai atacar o enxofre. Então, esse álcool vai atuar como nucleófilo. Depois do ataque, o que vai acontecer? Esse par de elétrons vai vir para o carbono, formando aqui a sulfina. Desenhando aqui o produto formado, então, o que nós vamos ter? Nós vamos ter o R ligado nele o oxigênio ligado no H. Lembrando que esse oxigênio veio do álcool com um par de elétrons desemparelhados. Ele veio e ligou no enxofre pelo ataque. Nós temos no enxofre dois pares de elétrons ligados no oxigênio, os outros dois pares ligados no outro oxigênio. Ele ligado no carbono, o carbono ligado aos dois hidrogênios com um par de elétrons sobrando, com carga negativa, formando aqui o carboânion, aqui com carga positiva. Seguindo os elétrons, o que aconteceu? Esse par de elétrons que foi deslocado para o carbono, ele está presente nesse par de elétrons isolado. Então, aquele par é esse par aqui. E o outro par de elétrons, nós temos esse par de elétrons aqui do oxigênio, que atacou o enxofre, formando esta ligação aqui. E assim, no último passo do nosso mecanismo, o carboânion
vai funcionar como uma base de Lewis. Esse par de elétrons vai vir e atacar o H+, essa ligação entre OH vai vir entre o O e o enxofre, e o que que vai ser produzido então? Nós vamos ter aqui o R ligado no O que tinha um par de elétrons agora vai ficar com dois pares, ligado no enxofre que está ligado aos dois oxigênios, ligado no carbono, o carbono estava ligado a dois hidrogênios e entrou mais um hidrogênio formando aí o metil. Então, fica atento que este hidrogênio que entrou foi o hidrogênio que foi atacado pelo carbo-ânion, formando aqui o nosso mesilato. Uma maneira simplificada de representarmos o mesilato é colocarmos aqui o R ligado no O, com seus dois pares de elétrons disponíveis, e aqui o MS. É a mesma coisa, aqui é a forma abreviada do mesilato. Então, isso é como formar mesilatos e tosilatos, que são excelentes grupos de saída.